foi fácil pra chegar até aqui. Foi com muita luta, quis até mesmo desistir. Mas quem tem promessa, paga um alto preço mesmo. É, tem que dobrar o joelho e falar com o Pai. Ele se levanta do trono e não resiste à lágrima que cai. E nessa hora o seu socorro vem. Tem horas que você não entende, porque essa luta cresce, é porque sua vitória tá mais perto do que parece. Nunca se esqueça que de ti ele não se esquece. Olha o que ele te diz, meu irmão. Filho, eu estou cuidando. Que de ti ele não...